o apoio de todos aqui e autorização de Vossa Excelência para ler a partir da análise já. Perfeito, okay? Perfeito. Então, nos termos do artigo 102F, inciso 1, do Regimento Interno do Senado Federal, compete à CMA opinar sobre proteção do meio ambiente, conservação da natureza e defesa dos recursos naturais. Por se tratar da única comissão a analisar a matéria, cabe ainda avaliar aspectos de constitucionalidade, juridicidade, técnica, legislativa. A matéria diz respeito à conservação da natureza, defesa dos recursos naturais, proteção do meio ambiente, controle da poluição e se encontra fundamentada nos dispositivos da Constituição Federal referentes à competência legislativa concorrente entre União, Estados e Distrito Federal, artigo 24.6, e a competência do Congresso Federal, artigo 48, caput. Incumbe apontar que a proposição fere princípios e dispositivos constitucionais. Inicialmente, a previsão de emissão tácita de licença sem análise e aprovação do poder público colide frontalmente com o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, considerado direito fundamental. O direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado está garantido no caput do artigo 225 da Constituição, considerado essencial à sadia qualidade de vida e estendido às futuras gerações. O inciso 4º do artigo 1º do artigo 225 da Constituição exige estudo prévio de impacto ambiental para obras ou atividades causadoras de significativa degradação do meio ambiente. Esse estudo é um dos instrumentos da avaliação de impacto ambiental efetuada no processo de licenciamento, ao qual se dará ampla publicidade. O poder público foi investido em poderes, deveres pelo legislador constituinte, devendo atuar na proteção ao meio ambiente. A exigência do estudo de impacto ambiental constitui a base do agir preventivo do Estado no licenciamento ambiental. Não faria sentido a Constituição exigir o estudo prévio do impacto ambiental se o licenciamento ambiental, se o Estado pudesse autorizar a instalação e a operação do empreendimento sem que esse estudo fosse avaliado como pretende a proposição em análise. Portanto, quando se estabelece que o não cumprimento dos prazos de análise implica a emissão tácita da licença e a autorização das práticas e dos atos que dela dependem, prescindindo de manifestação técnica conclusiva pelas instâncias estatais competentes, nega-se tudo mais que a Constituição dispõe sobre a atuação da administração ambiental e jogam-se por terra todas as competências da matéria. O controle das atividades potencialmente poluidoras deixa simplesmente de existir em ofensa ao inciso 5º do artigo 1º, do parágrafo 1º do artigo 225 da Constituição. A par disso, ao subverter a lógica constitucional do estudo prévio de impacto ambiental, o PLP número 71 de 2019 viola os princípios da precaução, da prevenção, da informação e da participação popular. Todos esses princípios constitucionais ambientais. Com efeito, tais princípios são assegurados essencialmente ao longo do procedimento de licenciamento ambiental após a apresentação exatamente desse estudo, né? Esse estudo prévio de impacto ambiental e enquanto durar sua análise pela administração pública. Autorizar a instalação ou operação do empreendimento sem a conclusão da análise técnica que subsidiaria a manifestação quanto à viabilidade e à necessidade de adequações mitigadoras significa subtrair todos esses princípios constitucionalmente previstos. Se acatada a proposição, isso significará o desmonte da legislação que regra o licenciamento ambiental de obras ou atividades que possam causar significativa degradação ambiental e, por consequência,
porá em risco o direito intergeracional ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, essencial à sadia qualidade de vida e mandamento constitucional, além de violar o princípio da participação popular. Outra consequência de sua aprovação é, certamente, a sua judicialização. Além de inconstitucional, a proposição se revela injurídica porque fulmina a estrutura técnico-jurídica em que se fundamenta o processo de licenciamento ambiental com suas indispensáveis etapas: viabilidade ambiental, instalação e operação. Assim, o PLP número 71 de 2019 colide tanto com os dispositivos constitucionais citados quanto com as normas infraconstitucionais que disciplinam o licenciamento ambiental, como as resoluções CONAMA, números 1, de 23 de janeiro de 1986 e 237, de 19 de dezembro de 1997. Vale dizer que a elaboração dos estudos e o pedido de licenciamento pelo interessado não são garantia de que a obra ou atividade poderá ser instalada ou iniciada, e nem poderia ser diferente, dado o caráter preliminar e parcial dos instrumentos, que serão submetidos ao crivo da administração ambiental, que, por óbvio, não está adstrita às informações apresentadas pelo empreendedor. E, no caso de deferimento da implantação do projeto, ou seja, da concessão da licença, deve ser assegurada a adoção das medidas e das condicionantes determinadas pelo órgão licenciador para a necessária salvaguarda ambiental. Assim, as medidas e condicionantes ambientais, ou seja, o controle ambiental propriamente dito, decorre da formalização da expedição da licença ambiental, que só pode acontecer após a conclusão das análises pertinentes. Daí deriva a necessidade de o órgão ambiental avaliar tecnicamente os impactos socioambientais do empreendimento e exigir nas licenças os padrões e as condicionantes ambientais necessários. O licenciamento por decurso de prazo, sem a conclusão dos procedimentos, subverte a lógica desse importante instrumento do PNMA, tornando inócuo e implicando sério risco ao meio ambiente e à sociedade pela falta do elemento fundamental a garantir a segurança do ato administrativo, qual seja a análise esmerada da viabilidade técnica e locacional da atividade pretendida. Se a intenção do proponente é conferir celeridade ao licenciamento ambiental, considerado excessivamente moroso, que isso seja feito sem abrir mão da segurança necessária que esse procedimento administrativo demanda. Mais ainda, que sejam adotadas as alterações legislativas e procedimentais necessárias a atacar efetivamente as causas dessa morosidade, o que de modo algum faz a proposição em análise. Posto isso, o PLP ora analisado incorre em graves retrocessos legislativos ambientais, na medida em que não há como admitir autorizar a instalação ou a operação do empreendimento pretendido com mero decurso dos prazos estabelecidos. Não pode a sociedade pagar pela inoperância do poder público, muitas vezes propositalmente imposta por governantes irresponsáveis e descomprometidos com as suas obrigações de natureza ambiental, com a perda do seu direito fundamental ao meio ambiente ecologicamente equilibrado. Voto. Obrigado, senhor. Ante o exposto, votamos pela inconstitucionalidade e injuridicidade do projeto de lei complementar número 71 de 2019 e, no mérito, pela sua rejeição.